Olá, meus lunáticos, tudo bem com vocês? Toda no bagaço, toda acabada, cabelo todo desgrenhado, a cara de quem acordou às 5 da manhã, né? Sem maquiagem nenhuma, porque aqui é vida real, meu amor. Aqui não tem como fazer hidratação no cabelo toda maquiada e cuidar da vida, né? Mas a gente vai assim mesmo. Bom, misturinha de hoje, vou trazer pra vocês uma misturinha top que eu vim fazendo no meu cabelo já há muito tempo. E, gente, é sensacional. Essa mega nutrição nos fios é sensacional, tá? A de hoje eu vou usar queratina, mas se vocês não quiserem usar queratina, não precisa, é opcional. Eu já fiz essa misturinha lá no meu Insta. Pois quando eu falo a vocês, segue o Insta da Lili, que lá eu posto às vezes as coisas e não trago pro canal. A misturinha de hoje eu vou usar óleo de rícino. É, não é Pepsi, tá? É óleo de rícino. Aqui tem mais ou menos 200 ml de óleo de rícino e eu paguei R$5 nesse potinho. Vou usar também óleo de coco. Olha as condições que tá, meu óleo de coco tava lá fora. Eu procurando que nem maluca estava lá fora. Vou usar queratina líquida. Essa daqui já tem resenha no canal desse kit completo da Rubelita e Carlos Wendel, tá? Vou deixar aqui um link pra vocês aqui embaixo. Gente, esse kit do Carlos Wendel é sensacional, maravilhoso. E vou usar também gel de chia e linhaça dourada. Gente, se vocês não tiverem esse gel, pode usar qualquer hidratação nutritiva. A gente vai fazer uma nutrição, então tem que ser uma hidratação nutritiva, certo? Esse gel eu comprei, se eu não me engano, eu paguei R$16 nele. E é maravilhoso, eu vou fazer resenha dele sozinho pra vocês. Eu gosto muito, pra fazer misturinha, ele é o ideal. Eu vou colocar em um pote a quantidade pro meu cabelo, tá? Desse gel, olha. É uma das marcas que eu amo e sempre tenho aqui em casa, é essa Soft Hair. O gel, as manteigas, principalmente a baba de quiabo, a babosa, né? Que eles têm um sumo da babosa. Como é muito difícil encontrar babosa, tá sendo essa Soft Hair, tá me salvando nisso aí. Ele tem a baba de quiabo e o sumo de babosa, que já tem resenha aqui no canal também pra vocês. Bom, eu vou usar queratina hoje porque é minha etapa de reconstrução, mas eu vou fazer uma reconstrução com nutrição. Então eu vou barrufar aqui um pouco da queratina, e essa queratina é bem cheirosa, gente. Essa queratina é sensacional. O bom dessa queratina aqui da Rubelita é que eu posso usar ela também como reparador, tá? Se eu quiser fazer, usar ela como reparador antes da escova, eu posso. Eu vou colocar duas tampinhas dessa de óleo de rícino nessa mistura. Eu já sei a quantidade. Então a gente coloca. E o meu coco também, né? A proporção que eu tô fazendo aqui é a proporção pro meu cabelo. Tá sólido. Ai, aqui tá frio, tá chovendo, hoje amanheceu bastante com uma chuva, um friozinho gostoso, então é só misturar em todo o cabelo. Já tem mais ou menos 6 minutos de vídeo, eu só falei. Bom, aqui agora não tem segredo, né? Eu vou misturar isso aqui e vou aplicar com o pincel. O meu cabelo, como eu falei a vocês, eu lavei ontem, porque eu fiz uma hidratação e não deu muito certo, então eu lavei o cabelo ontem, tá? O que é que eu vou fazer aqui? Eu vou dividir o meu cabelo em duas partes, a minha piranha caiu. E vou aplicar em todo o cabelo. Ah, Lili, o cabelo tem que estar sujo? Sim, o ideal para você fazer a uniquitação é o cabelo estar sujo e seco, tá? Tem cabelo oleoso, não passa na raiz, passa só no comprimento. E aqui não tem segredo, eu vou fazer como se eu estivesse passando uma pintura, uma progressiva, junto com o pincel. É só você ir passando bonitinho, direitinho. Bom, eu vou passar essa mistura aqui em todo o meu cabelo, tá? E eu vou deixar mais ou menos essa mistura no meu cabelo por umas 4 horas, 2 horas a 4 horas.
é o tempo que eu lavo os pratos, faço a comida. Hoje é sexta-feira, então eu tenho que fazer almoço para vender. Então é o tempo que eu agilizo as coisas na cozinha, né? Lavo os pratos, faço a comida, varro a casa, boto a roupa na máquina para bater. É o tempo que isso aqui tá agindo. Quando for lá para meio-dia, quando eu terminar de fazer tudo, eu vou e tiro essa minha misturinha do cabelo, tá? Mas antes de tirar, eu venho aqui falar com vocês, mostrando como é que eu faço para tirar a mistura do cabelo. Então não tem ciência, eu vou passar, vou colocar o bebelo numa sacolinha plástica, numa touquinha plástica. Eu esqueci de comprar papel plástico filme, então vai fazer assim. Eu vou passando assim, né? E assim a gente vai. Então eu vou passar em todo o cabelo, que na hora de retirar eu volto para falar com vocês. E aí no fundo aí a galinha carcarejando, que eu acho que ela colocou ovo. Bom, eu vou tirar agora a misturinha do cabelo, tá? Já se passaram mais ou menos umas 3 horas, eu com essa misturinha no cabelo, e olha como tá. Se você colocar no saco, numa sacolinha plástica ou enrolar papel filme, o cabelo mantém molhado com óleo. Se você não colocar, ele vai dar aquela secada básica. Eu vou pegar um creme, qualquer creme. Eu peguei esse daqui, que já tem resenha no canal, tá? E cadê a colher? Simplesmente eu vou passar esse creme por cima da minha uniquitação, da misturinha que eu fiz com óleos, tá? Gente, eu só passo o creme por cima quando eu uso óleos, porque assim ajuda na hora da lavagem, tá? A retirar o óleo. Pelo menos essa dica que eu peguei da Nil, eu tô gostando muito, porque tá facilitando bastante na hora que eu vou lavar o cabelo para retirar qualquer óleo que eu coloca nele, tá? Então é simples, é só passar todo o creme no cabelo, né? E luvando, como se tivesse feito uma hidratação. Pode ser qualquer creme, tá, meninas? Pode ser qualquer creme. E depois que eu fiz isso, eu agora vou lavar o cabelo, né? Então, vamos lavar o cabelo. Lavar o cabelo. E hoje eu vou secar o cabelo no secador, porque eu fiz uma reconstrução, usei queratina. Então, eu quero fechar mais essa minha cutícula, tá bom? Então, vamos lavar o cabelo e já volto aí com o resultado. Bom, meus amores, e o resultado da nossa misturinha, tá? Eu terminei de gravar o vídeo, já era umas 4 horas da tarde. Sequei o cabelo com a escova rotativa, coloquei da touca e agora eu venho com o resultado pra vocês, tá bom? Além desse pré-pou, porque é um pré-pou que a gente faz, né? Um pré-shampoo, essa misturinha, porque a gente passa antes de lavar o cabelo, tá? Então, além dessa misturinha que eu fiz, eu usei também, para melhorar ainda, a nossa mega nutrição aí, que eu fiz uma mega nutrição com uma restauração. Eu usei um kit
do Carlos Wendel, da Rubelita, que tem vídeo completo desse kit aqui no canal pra vocês. Não gravei essa etapa, porque já tem vídeo aqui no canal pra vocês desse kit do Carlos Wendel, tá? Que foi shampoo, condicionador e a máscara, tá? E lembrando que eu coloquei a queratina líquida na nossa mistura, tá? Antes de escovar, eu usei o protetor térmico, como eu falei a vocês. Essa queratina líquida, eu ainda posso usar ela como um protetor térmico antes da escovação, certo? Então, além dessa mistura que eu fiz, que é super boa, maravilhosa, que ajuda bastante aí a tirar todo o ressecamento do cabelo, deixa o cabelo bem brilhoso, bem macio, eu ainda vim, complementei com mais o kit da reconstrução. A Lilian não tem esse kit. Você pode usar a reconstrução que vocês quiserem ou simplesmente só lavar o cabelo e condicionar e tá ótimo, tá? Eu quis ainda complementar a nutrição que eu fiz hoje, tá? Fortalecer mais ela. Então vamos lá. Choquinha. Vou aqui soltar os bebelos. Cadê minha escova? Deixa eu pegar minha escova. Olha. Gente, essa nutrição que eu faço é sensacional. O cabelo super agradece. Como eu falei a vocês, se vocês quiserem, não precisa colocar a queratina, fazer só a misturinha, tá? Lili, eu posso dormir com essa misturinha no cabelo? Pode sim. Fica aí a critério de vocês. E tá aqui, ó. Ó o cabelo, como é que fica. Não fica aquele cabelo pesado, tá? Fica um cabelo bem levinho. Eu emborquei as pontas, mas pelo visto não adiantou muito, né? E, gente, é maravilhoso esta mistura de óleos com esse gel da Soffit Hair. É sensacional. Eu tava falando a vocês, eu sempre faço essa misturinha uma vez na semana, dá super certo. Ela entra na minha etapa de nutrição, tá? Ela só entra na minha etapa de reconstrução quando eu uso a queratina. E o gel de linhaça, que é esse aqui da Soffit Hair, gel de chia e linhaça dourada, ele é sensacional para essas misturinhas. Eu tô gostando muito de usar esse gel de linhaça. Como eu falei no começo do vídeo, se você não tiver o gel de linhaça, pode substituir a quantidade do creme, que é 2 colheres de sopa, por uma hidratação nutritiva ou reconstrutiva, tá? Não tem problema nenhum, mas se você tiver a oportunidade de testar esse gel de linhaça, vocês encontram ele em qualquer loja de cosméticos. E eu pago no mínimo R$16 a R$17 dessa belezura. Eu vou fazer uma resenha completa depois, só com esse gel de linhaça. Gosto e muito. E o resultado, gente? Olha o brilho que tá o cabelo. Diferente pra que tava ontem, quem me acompanha no Insta viu como é que ficou o cabelo depois da hidratação. Olha como é que tá o cabelo. Olha isso. Com brilho. Olha o brilho que tá esse cabelo. Olha. Um brilho sensacional. Maravilhoso. E o legal, é só ficar com medo de fazer esse tipo de mistura, porque o cabelo possa ficar pesado. Não fica pesado. Tá bem levinho. As nossas pontas agradecem, nossos fios agradecem, então fica aquele cabelo bem nutrido, totalmente sem frizz, sem ressecamento nenhum. Você sabe que o óleo de coco, ele ajuda a diminuir o frizz, ele é para cabelos quebradiços, ele faz aquela camada protetora nos fios, que ajuda aí a proteger mais ainda as cutículas. E também o óleo de coco, ele dá aquele falso alisamento, tá? Junto com o óleo de rícino, que é ótimo para crescimento dos fios e para cabelos quebradiços, tira totalmente o ressecado. O resultado é esse daqui, tá? Se vocês não tiverem nem óleo de coco, nem óleo de rícino, pode fazer essa misturinha com outros tipos de óleos vegetais, tá? É um tipo, um pré-shampoo, né? Eu falo que eu não faço pré-pou, mas pelo visto aí eu acabo fazendo até sem querer um pré-shampoo, tá? Essa foi a dica da semana pra vocês, a misturinha que eu faço sempre no meu cabelo. Só mudo os óleos, às vezes eu uso azeite de oliva, eu uso um óleo de jaburandi, um óleo que eu tiver em casa. Não, nem sempre um óleo de coco, óleo de rícino, mas sempre com outros tipos de óleos, certo? E com outros tipos de creme, até mesmo sozinho dá super certo, tá? Então é isso aí, meus amores. Se gostar do vídeo, não se esqueça de dar like, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta, tá? E até o próximo vídeo.
Beijo, beijão, fique com Deus. Bye, que eu fui.